Oi, sou o Douglas, sou o barbeiro. Jogava futebol, joguei futebol 3 anos profissional. Joguei no São Paulo quando eu tinha 14 anos. Depois eu fui pro Grêmio de Porto Alegre quando eu tinha 17 para 18. Depois eu fui pro Rio de Janeiro, joguei 2 anos lá. E aí eu resolvi parar porque eu tive um filho. E aí eu decidi abandonar esse sonho para ficar mais perto da minha família. Escolhi ser barbeiro por um motivo que está muito em alta esse tipo de trabalho e onde não tem queda no mercado de trabalho. Quando eu já estava jogando futebol, eu focava muito nessa parte de estética. Então eu me cuidava bastante. E eu ia em vários salões, em várias barbearias, na qual eu não me sentia tão bem. Então eu opinei a abrir o meu próprio negócio. Meu primeiro contato profissional foi quando eu estava trabalhando durante um ano e pouquinho, numa barbearia bem menor que essa. E aí eu decidi me empenhar cada vez mais, porque é aí que eu vi que é onde eu teria que estar. Eu decidi ter meu próprio espaço quando eu vi que estavam querendo cortar cabelo comigo bastante, então eu decidi abrir meu próprio espaço. Eu atendo entre 30 e 35 cabelos por dia. O que está em alta hoje é a barba. Como ela está em alta e aqui na cidade não tem quem faça, aí foi um ponto foco meu de estar agindo na barba. Por isso de a gente ter montado a barbearia. Nosso espaço aqui, ele é um espaço bem aconchegante. Ele tem uma atenção melhor para os clientes, uma comunidade melhor para os clientes. Por ter o fato de ter a mesa de bilhar, o PlayStation 4, uma televisão bacana, o bar no fundo, que é um... A gente praticamente pegou a ideia da barbearia antiga e a gente trouxe para a barbearia moderna. Bom trabalho. Pra gente fugir da crise, a gente tem que ter um bom trabalho. Se a gente exerce uma boa função, um bom trabalho, a gente não tem crise nenhuma.